Naquele tempo, os publicanos e os pecadores aproximavam-se de Jesus para o ouvirem. Mas os fariseus e os doutores da lei murmuravam entre si, dizendo: "Este acolhe os pecadores e come com eles." Jesus propôs-lhes então essa parábola. Disse ainda: "Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao pai: 'Pai, dá-me a parte dos bens que me corresponde.' E o pai repartiu os bens entre os dois. Poucos dias depois, o filho mais novo, juntando tudo, partiu para uma terra longínqua, e por lá esbanjou tudo quanto possuía, numa vida desregrada. Depois de gastar tudo, houve grande fome nesse país, e ele começou a passar privações. Então, foi colocar-se ao serviço de um dos habitantes daquela terra, o qual o mandou para os seus campos guardar porcos. Bem desejava ele encher o estômago com as alfarrobas que os porcos comiam, mas ninguém lhas dava. E caindo em si, disse: 'Quantos jornaleiros de meu pai têm pão em abundância, e eu aqui a morrer de fome? Levantar-me-ei, irei ter com meu pai e vou dizer-lhe: Pai, pequei contra o céu e contra ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Trata-me como um dos teus jornaleiros.' E levantando-se, foi ter com o pai. Quando ainda estava longe, o pai viu, e enchendo-se de compaixão, correu a lançar-se-lhe ao pescoço e cobriu-o de beijos. O filho disse-lhe: 'Pai, pequei contra o céu e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho.' Mas o pai disse aos seus servos: 'Trazei depressa a melhor túnica e vestilha. Dai-lhe um anel para o dedo e sandálias para os pés. Trazei o vitelo gordo e matai-o. Vamos fazer um banquete e alegrar-nos, porque esse meu filho estava morto e reviveu. Estava perdido e foi encontrado.' E a festa principiou. Ora, o filho mais velho estava no campo. Quando regressou a aproximar-se de casa, ouviu a música e as danças. Chamou um dos servos e perguntou-lhe: 'O que era aquilo?' Disse-lhe ele: 'O teu irmão voltou e o teu pai matou o vitelo gordo, porque chegou são e salvo.' Encolerizado, não queria entrar, mas o seu pai, saindo, suplicava-lhe que entrasse. Respondendo ao pai, disse-lhe: 'Haja tantos anos que te sirvo sem nunca transgredir uma ordem tua, e nunca me desse um cabrito para fazer uma festa com os meus amigos. E agora, ao chegar esse teu filho, que gastou os seus bens com meretrizes, mataste-lhe o vitelo gordo.' O pai respondeu-lhe: 'Filho, tu estás sempre comigo, e tudo o que é meu é teu. Mas tínhamos de fazer uma festa e alegrar-nos, porque esse teu irmão estava morto e reviveu. Estava perdido e foi encontrado.'